equipa sucesso candidato Francisco Guterres Luolo nebe chefia husi Maria Alcatiri halau kampanya badala lima ia lorba subdistritu Bobonaru. Maria Alcatiri yang ia diskursu hateteng uku ang nebe timur uan mehi orasne ite realiza ona mai be ite labele fo oportunidade be meseluk atu sobu. Baba sia pakar senera. Sira po sacrifício ira que po po ter. Sira la po sua vida. A tu realiza o meio da nedu. Baba sira luni. Baba ita hotu. Ma que ita halo luta ira que naru. 24 anos. Ita hotu a muito halo luta ira ne. A tu ira de. Fu ira de. Objetivo ira de. Aput mempretili, pun mempretili objektivu bagi independensi nasional. Maria Alcatiri mo salientali tangkatak tempu to ona ba uluolo atu sai chef du estado hode ametin pas no sei lori desenvolvimento ba nasaun. Luolo sai presidente, si apoio toma povo linia, si apoio toma cida pretilinia, para tamete tampato estabilidade baile. Tapa Luolo. Presidente Frederico. Luolo sai candidato Frederico. A Rukera. Aressa candidato Frederico. Agora sai candidato nacional. Tamba candidatura terceiro que era aqui agora. Tala clara. Outro quase com apoio para candidato Luolo. Outro com apoio para candidato Luolo. Na hora candidatura ser candidato terceiro. Mas vem. Partido Ciro Paulo. O apoio para o candidato Luolo. Na tal ponto, a noite está raída, não é preciso agora, chefe de Estado ainda, como até nem que Luolo ia. Maria Alcatiri considera, horas né, Luolo saiu na candidato nacional, também retam apoio se candidato Seluk no Partido Barak. Tuir plano, ia quarta-feira, né, candidato Luolo, se alau campanha ia distrito Oikusi. Albino da Silva, Jacinto Fernandes, na reportagem.